Cavitação e drenagem linfática. A cavitação é um tratamento não invasivo com resultados mensuráveis de redução nos contornos do corpo. Deve ser acompanhado de drenagem linfática com o objetivo de incentivar ao processo eliminatório de líquidos acumulados, resultantes do processo de cavitação. Qual é o objetivo do tratamento? Redução de tecido adiposo e solito, criando melhores formas para o seu corpo, através de remoção efetiva do excesso de células de gordura sem cirurgia. A gordura reaparece, como também ocorre na lipoaspiração tradicional. Se o paciente ganhar peso, poderá acumular gordura novamente na região. Hábitos saudáveis de alimentação e atividade física contribuem para manter os resultados. Os alimentos que acumulam gordura devem ser evitados. O paciente deve ingerir bastantes líquidos nos 3 primeiros dias após o tratamento. Além de evitar alimentos muito gordurosos, pode associar outros tratamentos como envolvimentos de algas, drenagem linfática e endermoterapia, para acelerar a eliminação da gordura e ajudar na perda de medidas.